Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Estamos retornando hoje para o segundo dia da campanha Fé. Ver é crer ou crer é ver? Estas são perguntas sobre fé. Esta campanha oferece um estudo profundo sobre a fé, das histórias do Antigo Testamento, de pessoas reais que demonstraram fé corajosa em situações impossíveis, até os ensinamentos de Jesus sobre o assunto. Através dos ensinamentos, você será encorajado a aprofundar seu relacionamento com Deus e para se tornar um seguidor de Jesus mais fiel. Hoje, no segundo dia da campanha, iremos meditar no segundo de Crônicas, capítulo 20, versículos 20 a 30. E a palavra do Senhor diz: pela manhã cedo se levantaram e saíram ao deserto de Tecoa. Ao saírem eles, pôs-se Josafá em pé e disse: ouve-me, ó Judá, e vós, moradores de Jerusalém, crede no Senhor vosso Deus e estareis seguros. Credes nos seus profetas e prosperareis. Aconselhou-se com o povo e ordenou cantores para o Senhor, que, vestidos de ornamento sagrado e marchando à frente do exército, louvasse a Deus, dizendo: rendei graças ao Senhor, aleluia, glórias a Deus, porque a sua misericórdia dura para sempre. Tendo eles começado a cantar e dar louvores, pôs o Senhor emboscadas contra os filhos de Amon e de Moabe e os dos montes Seir, que vieram contra Judá, e foram desbaratados, porque os filhos de Amon e de Moabe se levantaram contra os moradores do monte Seir, para os destruir e exterminar. E tendo eles dado cabo dos moradores de Seir, ajudaram uns aos outros a destruir-se. Tendo Judá chegado ao alto, que olha para o deserto, procurou ver a multidão, e eis que eram corpos mortos, que jaziam em terra, sem nenhum sobrevivente. Vieram Josafá e seu povo para saquear os despojos, e acharam entre os cadáveres riqueza em abundância e objetos preciosos. Tomaram para si mais do que podiam levar, e 3 dias saquearam o despojo, porque era muito. Ao quarto dia, se ajuntaram no vale de Benção, onde louvaram o Senhor. Por isso, chamaram aquele lugar Vale de Benção, até ao dia de hoje. Então voltaram todos os homens de Judá e de Jerusalém, e Josafá à frente deles, e tornaram para Jerusalém com alegria, porque o Senhor os alegrara com a vitória sobre os seus inimigos. Vieram para Jerusalém com alaúdes, harpas e trombetas para a casa do Senhor. Veio da parte de Deus o terror sobre todos os reinos daquela terra, quando ouviram o Senhor havia pelejado contra os inimigos de Israel. Assim, o reino de Josafá teve paz, porque Deus lhe dera repouso por todos os lados. Amém. Vamos entender um pouco do que os versículos têm a nos ensinar, a nos instruir. No versículo 20... Tecoa era uma cidade localizada a aproximadamente 16 quilômetros ao sul de Jerusalém. O deserto de Tecoa
ficava entre a cidade e a ladeira de Ziz. Crede, sucesso ao servir a Deus requer completa confiança dele. João 14, versículo 1. Dos versículos 21 a 22, com júbilo e louvor. A batalha era de Deus e o seu resultado era certo. O povo celebrava o Senhor e a sua vitória, graças a Deus. Do versículos 23 e 24, antes que o exército de Judá pudesse chegar ao campo de batalha, os amonitas e os moabitas atacaram seus aliados, edomitas, e os destruiu. Então eles se voltaram um contra os outros. Como resultado, Judá venceu sem mesmo ter de lutar. Deus tinha demonstrado que a batalha era dele e ele podia cumprir seus propósitos, até mesmo sem usar arma alguma. No versículo 25, despojos de guerra como riquezas e objetos preciosos, tornavam-se propriedade de Deus, porque o próprio Senhor tinha triunfado e, por isso, merecia os espólios de guerra. 26 a 28, depois de terem experimentado a bênção e a proteção de Deus no deserto, os homens de Judá mudaram o nome de Ziz, do hebraico Tisitz, para o Vale de Beraca, significando bênção, para lembrá-los da bondade de Deus. E encerro com o último versículo de 29 a 30. O Senhor havia pelejado o espetáculo dos inimigos de Josafá na derrota, como as batalhas que Josué tinha liderado anos antes, encheu de medo os corações das nações inimigas, porque envolvia um milagre evidente. Nenhum exército humano podia prevalecer sobre a onipotência de Deus. Aleluia, aleluia. Meu irmão, isso não está no contexto, mas eu digo que a onipotência de Deus sobre a sua dor, sobre as suas dificuldades, foram jogadas por terra, foram destruídas, foram dilaceradas. Deus, a partir de agora, neste exato momento, diante desta campanha, eu falo completamente arrepiado, ele jogou todo por terra as suas enfermidades, as suas angústias, as suas tristezas, em nome do seu Filho Jesus. E para encerrarmos este segundo dia da campanha, iremos meditar no livro de Daniel, capítulo 3, versículos de 1 a 30. E a palavra do Senhor diz: o rei Nabucodonosor fez uma imagem de ouro que tinha 60 côvados de altura e 6 de largura. Levantou-a no campo de Dura, na província da Babilônia. Então, o rei Nabucodonosor mandou ajuntar os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os juízes, os tesoureiros, os magistrados, os conselheiros e todos os oficiais das províncias para que viessem à consagração da imagem que o rei Nabucodonosor tinha levantado. Então se ajuntaram os sátrapas, os prefeitos, os governadores, os juízes, os tesoureiros, os magistrados, os conselheiros e todos os oficiais das províncias para a consagração da imagem que o rei Nabucodonosor tinha levantado e estava em pé diante da imagem que Nabucodonosor tinha levantado. Nisto, o
arauto, apregoava em alta voz: ordena-se. Perdão? Ordena-se a vós outros. Ó povos, nações e homens de todas as línguas, no momento em que ouvirdes o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério, da gaita, de foles e de toda sorte de música, vós prostareis e adorareis a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor levantou. Qualquer que se não prostar e não adorar será, no mesmo instante, lançado na fornalha de fogo ardente. Portanto, quando todos os povos ouviram o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério e de toda sorte de música, se prostaram os povos, nações e homens de todas as línguas e adoraram a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor tinha levantado. Ora, no mesmo instante, se chegaram alguns homens caldeus e acusaram os judeus. Disseram ao rei Nabucodonosor: ó rei, vive eternamente. Tu, ó rei, baixaste um decreto pelo qual todo homem que ouvisse o som da trombeta, do pífaro, da harpa, da cítara, do saltério, da gaita, de foles e de toda sorte de música se prostraria e adoraria a imagem de ouro. E qualquer que não se prostasse e não adorasse seria lançado na fornalha de fogo ardente. Há uns homens judeus que tu constituíste sobre os negócios da província da Babilônia: Sadraque, Masaque e Abednego. Estes homens, ó rei, não fizeram caso de ti. A teus deuses não servem, nem adoram a imagem de ouro que levantaste. Então, Nabucodonosor, irado e furioso, mandou chamar Sadraque, Mesaque e Abednego e trouxeram a estes homens perante o rei. Falaram Nabucodonosor e lhe disse: é verdade, ó Sadraque, Mesaque e Abednego, que vós não servis a meus deuses, nem adorais a imagem de ouro que levantei? Agora, pois, estás disposto e, quando ouvirdes o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da gaita de foles, prostai-vos e adorai a imagem que fiz. Porém, se não adorardes, serei o mesmo instante lançado na fornalha de fogo ardente. E quem é o Deus que vos poderá livrar das minhas mãos? Responderam Sadraque, Mesaque e Abednego ao rei: ó Nabucodonosor, quanto a isto, não necessitamos de te responder. Se o nosso Deus, a quem servirmos, quer livrar-nos, ele nos livra da fornalha de fogo ardente e das tuas mãos, ó rei. Se não, fica sabendo, ó rei, que não serviremos a teus deuses, nem adoraremos a imagem de ouro que levantaste. Então, Nabucodonosor se encheu de fúria e transtornado o aspecto do seu rosto contra Sadraque, Mesaque e Abednego, ordenou que se acendesse a fornalha 7 vezes mais do que se costumava. Ordenou aos seus homens mais poderosos que estavam no seu exército que ateassem Sadraque, Mesaque e Abednego e os lançassem na fornalha de fogo ardente. Então, estes homens foram atacados com seus mantos, suas túnicas e chapéus e suas outras roupas e foram lançados na fornalha de fogo ardente.
sobremaneira acesa. Porque a palavra do rei era urgente e a fornalha estava sobremaneira acesa. As chamas do fogo mataram os homens que lançaram em cima para dentro de Sadraque, Mesaque e Abidanego. Estes três homens, Sadraque, Mesaque e Abidanego, caíram atados dentro da fornalha sobremaneira acesa. Então, o rei Nabucodonosor se espantou e se levantou depressa e disse aos seus conselheiros: não lançamos nós três homens atados dentro do fogo? Responderam ao rei: é verdade, ó rei. Tornou ele e disse: eu, porém, vejo quatro homens soltos que andam passeando dentro do fogo. Aleluia, aleluia. Sem nenhum dano, e aspecto do quatro é semelhante ao filho dos deuses. Então se chegou Nabucodonosor à porta da fornalha, sobremaneira acesa, falou e disse: Sadraque, Mesaque, Abednego, servos do Deus Altíssimo, sai e vinde. Então Sadraque, Mesaque e Abednego saíram do meio do fogo. Ajuntaram-se os sátrapas, os prefeitos, os governadores e conselheiros do rei e viram que o fogo não teve poder algum sobre os corpos destes homens, nem foram chamuscados os cabelos da sua cabeça, nem os seus mantos se mudaram, nem cheiro de fogo passara sobre eles. Falou Nabucodonosor e disse: bendito seja o Deus de Sadraque, Mesaque, Abednego, que enviou o seu anjo e os livrou, os seus servos que confiaram nele, pois não quiseram cumprir a palavra do rei, preferindo entregar o seu corpo e servirem e adorarem a qualquer outro Deus, senão ao seu Deus. Portanto, faço um decreto pelo qual todo povo, nação e língua que disser blasfêmia contra o Deus de Sadraque, Mesaque e Abednego sejam despedaçados. Suas casas sejam feitas em monturo, porque não há outro Deus que possa livrar como este. Então o rei fez prosperar a Sadraque, Mesaque e Abednego na província da Babilônia. Meditando em alguns versículos, chama atenção para o versículo de número 1, a imagem de ouro de aproximadamente 27 metros de altura denomina a primeira metade do capítulo. Dos versículos 2 e 5, os títulos dos convidados aparecem em ordem de importância, enquanto 6 dos instrumentos da orquestra tem nomes gregos, o que já indica a influência da cultura helênica no escrito de Daniel. No versículo 12, a insinuação de alguns homens caldeus: tanto culpa o rei, tu constituíste, como introduz o tema do antissemitismo, os astrólogo estão com ciúme dos israelitas promovidos. Dos versículos 14 e 15, as demandas ameaçadoras do demagogo enfurecido indicam ameaças físicas e lutas espiritual enfrentada. O verbo livrar denomina a segunda metade do capítulo. Sempre que um cristão vive em outro país e cultura, ele enfrenta situações conflituosas ou, pelo menos, antagônica à sua fé. Muitas vezes, essas situações são ameaçadoras e cristãos são perseguidos, sofrem e são proibidos de cultuar a Deus. Versículos 17 a 18.
Em vez de exigir de Deus proteção especial, os jovens afirmaram fé resoluta do soberano Deus e, de maneira calma e razoável, recusaram-se a adorar a imagem. O comportamento do rei, de fúria e crueldade exacerbada, foi o oposto. Em pleno século XXI, muitos cristãos ainda são lançados nas fornalhas sobremaneira acesa dos mais diversos inimigos de Deus e de seus povos. É provável que o quarto semelhante a um filho dos deuses se refira a um anjo. A comissão do rei diante do livramento milagroso dos israelitas faz lembrar que a função principal do milagre no Antigo Testamento era servir de sinal para o povo não israelita. Encerro. O sofrimento do povo de Deus, bem como de povos inteiros que vivem em regime demagógicos e cruéis, jamais deve ser subestimados. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. E eu encerro este segundo dia da campanha Fé. Você que está passando por esta dificuldade, passando por diversas provações, lembre-se do quarto homem da fornalha. Jamais, jamais irá tocar em um fio de cabelo, em uma parte do seu corpo. Pai, obrigado, meu Pai, pelo dia de hoje, pelas coisas boas que temos vivido, de fato, passando por provações, enfrentando lutas, enfrentando diversas situações, mas não podemos esquecer, como no exército de Josafá, diante do seu povo, não enfrentou nenhuma batalha, porque Deus tinha providenciado a vitória, porque era Ele que estava à frente de todas as coisas. O exército não usou uma sequer arma. E assim Deus quer fazer na sua vida, meu filho, minha filha, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã. Deus quer estar à frente de qualquer situação. Deus quer estar à frente da sua vida, do seu controle, das suas emoções, do seu coração e do seu amor. Não devemos negar a Deus em nenhuma situação, mesmo aquelas que põem a gente em risco. Jamais devemos adorar outro deuses a não ser o nosso Deus. E eu chego ao final desta meditação, ao final desta oração, dizendo que o quarto homem da fornalha sempre está presente em nossas vidas. Jamais uma chama, jamais uma arma, jamais qualquer situação vai vir para te derrubar. Jamais. Jamais. Nenhum exército inimigo irá te ameaçar. Nenhum exército amigo irá pôr a mão em um fio de cabelo seu, porque você é escolhido de Deus. Aleluia, aleluia. Shalom, Adonai.